Aí. Olha uma puta que vai lá. Puta que pariu. Tchau. Linda. Mete em cima, mete em cima. Aí outra bomba. Aqui. É o de trás, aí. Não vai aí, para vai aí, haver gajos bombeiros, isto. E como é que vai? Um vai. Ah. Quem quer dar uma volta? Espera aí, pode ser. Pode ser um Tesla. É um Tesla, olha. A mesma coisa. Um Tesla vestido de bota. O travão não tem. É o esquerdo, é o travão de trás. Cuidado com isso. Está aqui o brinquedo das crianças. Tá calado, vamos embora. Ei, Danilo, tu estás mesmo bonito, meu. Estás tão lindo, tu estás tão bonito, mano. O quê? Estás mesmo giro. Nem é bom. Então ouve só isto. Olha, isso fica-te a matar. Então ouve só isto. Oh. Estou andando, pode ser? Pode. Até já. Malta, o Daniel hoje vai testar a primeira Stark Barg. Se não é a primeira, há mesmo muito pouco. Estamos todos eufóricos com a moto. E a cena é, ele está andando na pista e quase ninguém sabe que ele tem a moto, que nós fizemos isto meio às escondidas, por isso vai ser bastante engraçado. Está mesmo. Olha, o Dinis e o Afonso já viram a moto, eles estão lá a fazer um aquecimento, olha. Primeira volta em pista. Primeira vez que ele está a andar na moto e na pista também. Primeiro salto. Malta, é a primeira Stark Bar que vocês vão ver andar em Portugal, quase certeza. Pá, é por isso que nós somos os gajos mais fixos de motocross. Não dá hipótese. Aqui para aqui, Lip to Ride a surpreender sempre. Por isso vocês têm que carregar aí no like e no subscribe. Subscribe. Hã? Subscrever aí o canal, porque nós merecemos tudo. Por isso, bota a carregar aí. Que tiro! O menino já está em casa com a moto. Dá hipótese. Duas ou três voltas já. Já anda na tourada. Ele já anda na tourada. Ele não dá hipótese. E faço ideia, quero ver a reação dele quando ele sair da moto. Quero mesmo ver. Uhu! Fala-me. É muito estranho. O quê? É bué estranho, mas é muito fixe. Olha. Quero um bocado de habituação, principalmente. Embreagem, travão de trás, esquece, estou sempre atrás daquilo. Existe, isto está trocado, não é? É? Aqui é o travão de trás. Não existe. Fica logo, tipo.
ou por exemplo, passá-los, tenho logo por lá a seguir, no ar eu já tirava uma antes, para pousar já reduzido, uma ou duas. E agora tipo, vou lá e. Ei, pera, é trabalho de um pescoço. E tenho ainda. É normal. O travão me traz igual. Eu faço um erro que não se deve fazer, que é para não correr o risco de ir para uma rampa e calcar o travão de trás sem querer, eu meto o pé por baixo do travão. Assim firmo o corpo, estou mais preso, mas eu sinto-me mais confortável assim. E aqui não tenho isso, então os meus pés estão sempre aqui um bocado a navegar, estão muito soltos. Mas isso é muito bom porque consigo corrigir a postura. Põe os pés mais atrás, conduzo muito melhor, mas requer habituação. Olha, vou-te só dizer uma coisa. Deste agora 3 ou 4 voltas na moto, há aqui zonas que estás a passar melhor do que na KTM. Não tem comparação. Olha, e aquela reta ali, para aquela mesa a descer, ali em cima tens uma reta. E o beijo está a acelerar daqui, é um míssil. Vou só falar sobre os meus motos, para experimentar a primeira vez a moto. Eu não estava a perceber muito bem os motos que isto trazia, então eu meti. Tenho 5 motos, eu meti 1 ou 4, sempre a mesma potência, 60 cavalos. E vou ver outros pilotos a andar, a fazer competições, andam entre 55 e 60, e eles dizem que são confortáveis assim, e eu usei assim, 60. Depois meti 80% para base, 60, 40 e 0. Quando chegas ao 0, a moto parece que ainda dá um toquezinho de gás. Ela não prende absolutamente nada. E as gás, ela parece que ainda vai a dar gás. Mas não vai, só não está a trabalhar. Depois meti o 5, que eu não sabia para que lado é que subia ou descia as posições, nem me lembrei de olhar para aqui. E sem querer comecei logo no 5. E o 5 meti potência máxima, 80 cavalos, e a regeneração a 60. Não dá. São 80 cavalos mesmo. Não dá para andar. Tem mais de 80. Não faço ideia, não dá para andar com a moto. Eu devo ter usado mais travão de trás hoje do que há um mês. Porque eu começo a acelerar e quero cortar a embreagem porque ela está-me a sair das mãos. Mas está a sair mesmo, eu estou tipo colado à frente, ela está-me a sair das mãos e eu quero apertar a embreagem e travo. E estou sempre a travar. Nem imagina, meu. Bora, meu menino! Agora vou fazer, agora isto não demora, vou pôr isto mais fraco, vá! Pais? No mais fraco? Então ias pôr no mais forte ou no mais fraco? Não vou arrancar agora no mais forte. Vou pôr aqui os outros mais fracos. Dá-lhe. Olha, eu vi foi aqui um scrub um bocado agressivo neste salto em livre. Ah? Eu gostei de te ver mandar aqui um scrub. Estou a tentar, mas saem os pés e estou um bocado. Olha, mas sabes o que é que aconteceu? É que eu estava a filmar de trás e quando tu aterraste, eu, ele já foi. Passado, tem um delay, levei com um monte de pedras. Mas um monte de pedras. Olha, vou pôr modo 5. Modo 5. 80 cavalos. 80 póneis. Siga. Estou a gostar. Ei, mas a moto é mesmo bonita, não me esquece. Não é? É simples, vá. Não sei, é. É bonito. Olha, quantos cavalos é que tem uma 125? 37, 38, minadas, 40 e poucos. Vou pôr aqui um modo com 35. Isso é uma YZ de origem. Nem é bom, meu, a velocidade que ele ganhou ali. 80 cavalos. Sensação de andar com uns 80. É muito poder, não é? É muito bom. Agora foi o quê?
este ano já começo a conseguir, mas prefiro mesmo assim 50, ainda agora estive a experimentar. Andas mais à vontade? 45, 40 está fixe, é metade do que ela oferece. Meu Deus, é muito. Na primeira volta eu não consegui chegar lá, na reta, é absurdo, absurdo. É absurdo mesmo. Nunca vi uma moto andar assim. Esquece. Tu, basicamente és um assassino silencioso. Nem é bom. Metro e leva, 28. Portanto, é mais ou menos realmente uma mangazinha do Mundial. Temos labrado hoje, correndo está pesado, está labrado. Portanto, é mais ou menos uma manguinha mundial. Olha, no Nacional ainda deve dar. Digo-te uma coisa, fica-te bem a moto. Tu hoje estás mesmo bonito. Mas mesmo bonito. Estás contente? Agora é guardar um bocadinho aqui o power para o senhor Pedro e estrear-me. Estás contente com o teu brinquedo? O que é que tens a dizer sobre ser um dos primeiros a ter uma coisa destas? Uma Star que, só, que nós só vemos na net? E quando elas saíram, pá, toda a gente quer ter uma, acho eu, pelo menos. Sim. Eu não me importava nada. Neste momento, pronto, isto é as primeiras, não é? A primeira série, isto ainda vai ter muito que evoluir, mas sem dúvida que deve ser possivelmente a melhor moto stock que eu alguma vez andei, não pela potência, mas por tudo. As pensões estão sempre está fixe. Mesmo de origem, sem tocar em nada, nem sai, então, nem a nada, moto, a moto está para ser entre 70 a 75 kg, pá, e eu acho que está on point, está, eu ainda vou verificar e medir eu, mas eu acho que está impecável. Settings, tipo cliques e assim, pá, não mexi em nada e acho que não vou mexer para já, potência já falámos, nem vale a pena. Opa, e depois a cena é, isto é uma moto pesada, acho que é a mais pesada. Mas, quer a nível de ciclista, quer a nível de não haver inércia do motor a rodar, e se calhar até o centro de gravidade talvez ser mais baixo, possivelmente. Moto curva boa, é uma cena, eu pensava, tipo, é muita potência, principalmente nas curvas mais fechadas. Não há embreagem para controlar, não há caixa para matarmos o motor um bocadinho, isto vai ser muita potência. Eu acho que ainda faz mais diferença nas curvas apertadas do que nas outras, porque uma pessoa tem tanto controle no acelerador, e eu não tinha noção, era muito com a embreagem, e tem-se muito controle, a moto sai exatamente quando queremos, como queremos, é só uma questão de hábito. Está na hora 4,5! Está carregado de brecha! E curva muito, a cena é essa. Esta moto é tipo, quase como se fosse uma potência de uma KTM, muito forte, em altas. No entanto, tem a potência de uma Yamaha em baixas, que é muito forte na mesma. Tem o curvar de uma Suzuki ou de uma Honda. Tem umas suspensões já bem afinadas de fábrica. Mesmo o guiador, eu sou um esquisito. Caralho, se com o guiador, mal vem uma moto nova, troco logo para o meu guiador, 996 ou 999. Pá, estou-me a dar super bem com ele. E é o Doris da Sá. Pá, muito fixe. Já dei um tombito. Temos a parte que foi, cai, levanta, pega na moto, arranca. E não há embreagem, não há nem sequer start elétrico, já ajudava muito, aqui não há. E pegas, aceleras e vais. Pá, é incrível. É incrível. Olha, só tenho a dizer que a moto fica a matar e gostei muito de te ver andar nela. Que cena da maravilha. Ah, mas nunca vi, estou a ver, olha. Isto é como tudo, é novidade para todos. É mesmo. Opa, não faz mal um gajo aqui a observar. Nada, nada, não esteja à vontade. É tipo uma curiosidade, meu. Tipo... Os fãs aqui do Stark a começar a aparecer. Eu tenho um carro elétrico e o carro elétrico é tu descuidas de pinzas. Ó Tomás, o que é que tens a dizer da moto? Pinza? Eu não andei na moto, nem vou andar, provavelmente. Mas ao ver aqui, porque a moto.
A moto é estupidamente rápida. Qualquer coisa, não é? A moto é estupidamente rápida. Esquece. Se pudesse andar... 40 minutos? Se pudesse andar no campeonato de futebol, é qualquer coisa. Olha, ali embaixo na reta, tu não ouves, não é? Só vês, mas é bem muito rápido. Muito, muito rápido. Faz a... É uma manga. Possivelmente. Olha, tem aqui a força G que eu atingi. Oi. Espera aí, isto é mesmo. Força G. Futurístico, meu. E depois isto é outra coisa. Ui, espera aí. Battery level. Eu vi ali 15 Gs. 15 Gs? Mandaste uma longa. Deve ter sido quando mandei a longa ali. Mandaste uma 15 Gs? Isto é para o pessoal ver que motocross não é brincadeira. E depois airtime aqui por acaso não contou? Jesus. Andei aqui nos 60 cavalos. Imagina. Nem é bom. Isto é um telemóvel. É um telemóvel, é um telemóvel mesmo. Ah, é ligado diretamente ao telemóvel. Aí, mano, isto é tipo. Mas é da moto. Pois, vem com a moto. É da moto. Oh, pode ser. Estou estupefacto com isto. Esquece. Tá aí. Oh, filha, não te encosta ao escape, está quente. O FMF. Agora foi muito bom. Agora foi. Sabe, isso foi a primeira coisa que eu lhe disse: de meter um escape. Mano, porque eu acho que ele levou de uma vez que saltou mais de engraçado isto é que tu tens que estar a estar mais rápido. O motor do mão estava ali em cima da moto com assim. O da frente até a ser. Isto está tipo mais difícil. Olha, o que é que eu te disse ao bocado? Foi exatamente a mesma coisa. Ele aqui neste salto em curva. Que ele... Eu não vou andar atrás de ti, gente. Daniela receberá a atenção toda por ter um brinquedo único e super fixe. É um brinquedo de homem. Olha, um conselho que eu dou a toda a gente é comprar brinquedos de homem. Partiste 10 vidros às carrinhas. Pronto. Olha, peço desculpa. Um tiro de 80 cavalos. Peraí, chega aí, deixa eu ver se faz como o Afonso. Ixi, Jesus. Second round. Fight! Ui!